E aí galera, boa tarde. É, massa atleticana a todos que estão me acompanhando aí. Um abraço a vocês. Uma ótima tarde de domingo. E aí galera, tá me ouvindo legal aí? Como é que tá? O som tá chegando, beleza? Dá um feedback pra mim, saber aí como é que tá a situação. Carlos Silva, Meire Santos. Vou esperar a galera tá chegando aí pra gente trocando uma ideia aí. De galão da massa. Vocês estão me ouvindo legal? Como é que tá o som aí? Carol, boa tarde. Alberto, boa tarde. O som tá legal, galera? Tá beleza? Tá me ouvindo legal aí? É, esses dias foram falado algumas situações. Daniele, boa tarde. Falado algumas situações aí sobre o Atlético Mineiro Silvânia Daniele. Vocês estão me ouvindo legal, galera? Estão me ouvindo legal? Tá curtindo aí. É, situações do Atlético de 2013. Flamengo de 2019, vocês acham que dava combate legal? O Atlético seria melhor que o Flamengo? Ou vocês acham que o time do Atlético não ia aguentar o time do Flamengo? Qual a opinião de vocês aí. E aí, Neymar Santiago, abraço, irmão. Tá me ouvindo legal, hein, Neymar? Qual a opinião de vocês aí? Atlético Mineiro de 2013 faria frente o Flamengo de 2019? Seria melhor? Qual a opinião de vocês aí? Vamos debater aí. Esperando a galera tá chegando aí pra gente estar tá trocando essa ideia aí. Lembrar vocês, né? O goleiro do Flamengo, 2019, Diego Alves. E o do Atlético 2013, São Vitor do Horto, né? Quem é melhor, Vitor ou Diego Alves? Num jogo desses aí, empate, disputa de pênaltis, você ia confiar em quem, Diego Alves ou São Vitor? Beleza, Neymar? Vai curtindo aí, compartilhando aí, galera. Opinião de vocês. E aí, Neymar? Diego Alves. Diego Alves e, e Vitor. O time do Flamengo seria. faria frente ao Atlético de 2013, o Flamengo de 2019, ou o Atlético que faria frente ao Flamengo? Ivanilda, boa tarde. Opinião de vocês aí. Vamos debater aí esse confronto que muitos estão falando que seria uma baita partida e com certeza seria um baita jogo 2019 e Atlético de 2013. Cadê a participação da galera? Vamos falar aí, galera. Diego Alves ou Vitor? Quem, quem numa disputa de pênalti aí vocês iriam escolher? Quem seria melhor? A opinião, a democracia, né? Com certeza, Neymar né, Vitor, experiência. É, Diego Alves também, um baita goleiro, mas fazendo jus à situação do Atlético e vida naquele período, a baita experiência do, do Vitor, com certeza venceria o Diego Alves. Vitão da Massa. Sérgio Rodrigues acompanhando bacana demais. Eu também para mim o time do Atlético de 2013 não deixa nada a desejar ao time do do Flamengo. Banda Galdino acompanhando a gente também bacana demais. O esquema tático parecido com os, os dois treinadores não com certeza né daria uma partida uma partidaça cara. uma partidaça seria um jogo sensacional ambas equipes né completinha aí fazendo frente a frente ia dar um, um, um jogaço ia dar um jogaço o Goleiro, Diego Alves e Vitor. Bem, bem selecionado. A lateral direita, Marcos Rocha e Rafinha. Eu acho que os dois ali... É, Marcos Rocha ainda está na atividade. Marcos Rocha e Rafinha. Eu acho o Marcos Rocha... O Rafinha porque tem experiência europeia e tudo mais. Mas o Marcos Rocha não deixa a desejar... É, em nada ao, ao Rafinha. Para mim daria... Um, um embate legal ali. A zaga Heber Léo Silva contra. Hoje, agora que mudou, né? A zaga do Flamengo. Mas Pablo Mari e Rodrigo Caio com Heber Léo Silva. Acho a zaga do Galo bem melhor. A lateral esquerda aí, que eu acho que o Flamengo levaria vantagem, né? Felipe Luiz pra cima do Júlio César na época. Acho que o. O Júnior César aí... Um pouco mais limitado do que o Felipe Luiz. Felipe Luiz, bem numa, numa categoria, num, numa desenvoltura melhor na, na roubada de bola, na marcação do que o Júnior César. Eu acho que o único detalhezinho aí, Felipe Luiz e Júnior César, eu acho que o Felipe Luiz sobressai é melhor do que o Júnior César. O meio de campo, o Ilharão o Gerson. O Donizete Pierre. Donizete Pierre é uma boa. Né? O Ilharão e Gerson. O Gerson. Na armação, melhor do que o Pierre. Mas em termos de marcação. Jogar pro clube, jogar pro time. Esquecendo a torcida de lado. Donizete Pierre. O Donizete mais pitbull do que o Ilharão. Marcação. Então. Esses dois volantes aí tava pra... Fazer pau pau ali entre os dois ali. Agora o camisa 10, Ronaldinho Gaúcho e Everton Ribeiro, indiscutível, né? Ronaldinho Gaúcho, bruxo, mil vezes melhor do que o Everton Ribeiro. O Everton Ribeiro vem fazendo um bom papel no Flamengo na, na atualidade. Mas o Ronaldinho Gaúcho, acho que ia destruir. Ataque, Bernard, Tardelli, Jô, Gabigol, Bruno Henrique e Arrascaeta. Tardelli, Jô e Bernat também, não ia deixar a desejar, não. Manda Galdino, tem tá Itabira, um abraço a todos aí, Itabira aí. Itabira. Como é que tá o clima aí em Itabira, hein? Então, né? então... centralizado. O jogo... Sai também. Bruno Henrique, velocidade. Igual a Tardelli. Ou o né O Tardelli com a Rascaeta. Então... O time do Atlético de 2013... Não iria desejar, não iria fazer feio perante esse Flamengo agora de 2019. Eu acho que ia dar um embate legal aí, ia dar uma boa partida. E ia ser um jogaço, cara. Ia ser um jogaço. Ia ser um jogaço mesmo. Duas equipes bem aguerridas aí. E essa situação aí, né, do, do coronavírus aí, tá começando já a afetar os clubes, né, galera? O Atlético hoje perdeu dois patrocínios. Teve uma prolongação do contrato, mas deu uma... Uma... uma estagnada aí. A ONU cortou 50% do patrocínio do, do Atlético e o consórcio Multimarcas também. Suspendeu o patrocínio, por enquanto, mas prolongou o contrato com o Atlético. Devido, né? Ninguém tá gastando, ninguém tá vendendo consórcio, ninguém tá movimentando o, o mercado. Então complicada a situação. Ângela Silva, um salve aí. Então complicada essa situação aí para os clubes agora essa situação. outros times também estão passando pela mesma situação. O Flamengo também. os times do Rio, o Azeite Royal patrocinava, cortou o patrocínio. está vendo o Flamengo aí hoje que é o bambam do futebol brasileiro. o Flamengo tá com, tá correndo atrás de um empréstimo aí de 40 milhões de reais para dar uma sanada nessa, esse processo aí de pandemia aí para manter as contas em dia e conseguir vencer no final do ano. Então tá bem complicado. A gente espera aí com o futebol, situação nossa do país, Com essa situação retorne o mais rápido possível aí. Beleza galera, passando só para dar um toque na galera aí. Boa tarde domingo a todos aí. Tamo junto. Valeu e me sigam lá no Instagram do Henrique Abreu. Tamo junto.